nome é Yasmin, somos do 6º ano B, da Escola Licurgo de Oliveira Bastos. O comércio de animais é uma prática antiga que causa grandes impactos ambientais, sociais, econômicos e éticos. Nossa pesquisa busca investigar as diferentes formas de comércio de animais, os atores envolvidos e as espécies mais afetadas. Estamos coletando e analisando os dados de registro de apreensão de animais em mídias de notícias. Vamos entrevistar especialistas e autoridades e realizar estudos de caso da nossa região. Esperamos que essa pesquisa contribua com a proteção da vida selvagem, garantindo um futuro sustentável para todos.